Outra feita eu estava comentando sobre uma pregação sobre o sacrifício e uma pessoa antecipou-se, não com senso crítico, mas para que pudesse compreender a necessidade de tomar atitude em sacrifício. E eu disse à pessoa que o sacrifício sempre acompanhou a obra de Deus, do início ao fim, por conta do pecado do homem. O primeiro sacrifício foi para tirar o pecado do Éden. A desobediência levou a pessoa ao pecado, o Adão e a Eva. Então um animal foi sacrificado por conta disto. E as pessoas durante todos esses séculos, na obra de Deus, você vê, depois Adão e Eva saíram do paraíso, e Deus, ele foi cultuado em sacrifício, adorado em sacrifício. Tanto que os dois filhos, Abel e Caim, sacrificaram. Mas um fez corretamente e o outro não. O primeiro crime da história se deu por conta do sacrifício. Com o passar dos tempos, já havia uma população grande na terra. E o inferno também já tinha almas queimando. Porque as pessoas desagradavam a Deus. Acontece que séculos depois, Deus tem que destruir tudo com o dilúvio, porque estava insuportável o comportamento do ser humano. Se tiver alguma coincidência com os dias de hoje, é mera coincidência. Então Deus olhou e achou um homem chamado Noé. Disse a ele que fizesse a arca, e que entrasse na arca com os animais, com a família, e veio a chuva para destruir tudo. Quando Noé saiu da arca com a família, a primeira coisa que ele fez, o sacrifício. E a vida continuou seu ritmo, seu rumo. Séculos depois, Deus olha, a terra está de novo sem forma e vazia. O ser humano está completamente contaminado novamente. E o inferno lotando. Deus olha e encontra Abraão. Chamou Abraão. Abraão percorria a terra de Canaã, onde hoje é Israel, demarcando a terra, levantando altares e sacrificando. O sacrifício não parou, não. Deus fez uma aliança com ele, Deus pediu o seu filho, Deus o avisou que a posteridade dele seria escravo no Egito. 400 anos de escravidão. Moisés então nasceu, as crianças foram sacrificadas. Interessante, os meninos de 0 a 2 anos foram executados. Eles saíram do Egito, Deus mandou as pragas e Deus disse, se não tiver o sangue do cordeiro na porta, o anjo da morte vai entrar. Para sair da escravidão teve que ter o quê? Sacrifício. Eles não entraram na terra prometida imediatamente, percorreram 40 anos no deserto. Entraram na terra prometida, fizeram sacrifícios para poder ir às batalhas, venceram o adversário, e a terra então foi ocupada pelo povo de Deus. Estava ali a nação que Deus prometeu a Abraão, Israel. Mas o inferno continuava sendo e recebendo almas. O que aconteceu? Deus instituiu os juízes para julgar o povo de Israel, porque ele deu leis. A nação tem que ter leis. E havia quem julgasse as leis. Mas o sacrifício continuava. O povo pede a Deus um rei. Deus então lhes deu um reinado. Israel passa agora a ser um reinado. Interessante observar que o sacrifício foi continuado. Haviam reis que andavam com Deus, reis que não andavam. Porém, Deus colocou ao lado de cada rei um profeta, um homem de Deus, que orientasse o rei no caminho que ele devia andar. Quando Deus olha para a situação, séculos depois, o inferno lotado daqueles que eram a imagem e semelhança de Deus. E o povo continuava no pecado. Só restou uma coisa para Deus: enviar seu filho Jesus para morrer em sacrifício. E lá estava o Senhor Jesus pregado na cruz, mas antes ele avisou: quem quer vir após mim, negue-se a si mesmo, toma a sua cruz e faça seu sacrifício. Você está entendendo?
Você é da Assembleia, da Batista, Presbiteriana, Deus é Amor, Quadrangular, da Universal. Tudo é religião. Pensa. Usa a inteligência para poder entender a palavra de Deus. Tem cabeça para quê? Enfeitar o pescoço? Resultado. Jesus Cristo morreu, o sacrifício não parou. Ele deixou 12 homens com a responsabilidade, 11 homens com a responsabilidade, porque um traiu, pela igreja que ele acabava de edificar, chamado de apóstolos. E eles saíram pregando o evangelho. Se você olhar no livro de Atos dos Apóstolos, lá está escrito que a igreja sacrificava, a igreja de Jesus. Eles vendiam as propriedades, depositavam o dinheiro nos pés dos apóstolos. Só que o sacrifício não parou. Continuou. Mas 300 anos depois, o inimigo do cristão, o adversário, perseguia, destruía, jogava cristão na arena, e o imperador romano, não é baiano não, é romano daquele tempo, ele infiltrou-se, sugerindo sua conversão. E o império foi tirado de Roma para Constantinopla, e o sacrifício parou, aproximadamente 300 anos depois da morte de Jesus. E a igreja de Jesus, ela se tornou fria, porque o homem tomou o lugar do Espírito Santo. Começou-se então um outro comportamento. A oração foi mudada para a reza, e aí por diante. Muita coisa mudou. A oferta, o sacrifício, o dízimo foi chamado de esmola. As pessoas davam esmola na igreja. Acontece que o Império Romano sustentava a igreja. Então não tinha necessidade de nada, de sacrifício, de oferta, de dízimo. As pessoas davam esmolas. Os séculos foram passando. Aproximadamente 700 anos atrás, Martim Lutero protestou, porque ele sabia que estava tudo errado. Começou-se então um movimento de igrejas, batista, presbiteriana e tudo mais. Foi nascer nas igrejas, mas ainda não voltou o sacrifício. Resultado, chegamos a 30 anos atrás. Deus olha para a terra e vê que o inferno está cheio de novo, porque quando Jesus Cristo morreu, ele limpou o inferno, levou cativo o cativeiro. O inferno estava vazio no sacrifício dele, mas olhando agora está cheio de novo. E existe a palavra dele, o nome dele, as igrejas, mas o diabo continua levando as almas para o inferno. 30 anos atrás Deus olha para a terra e diz lá no céu, não é possível uma coisa dessa. Mas quando ele olhou mais atentamente, ele descobriu um homem, um Abraão dos dias de hoje, chamado Edir Macedo. Quer você goste, quer não, é um Abraão dos dias de hoje. E o Edir Macedo, o Abraão, começou esse movimento chamado Igreja Universal, que já está aproximadamente em 200 países. E qual é a mensagem principal do trabalho da Igreja Universal? Presta atenção. A obediência à palavra de Deus. Todos os dias nós pedimos ofertas. Semanalmente fazemos votos. Periodicamente o povo devolve dízimo. E 2 vezes por ano sacrifício. Sabe por que as pessoas se incomodam com o nosso trabalho? Porque é de Deus. É em obediência à palavra de Deus. Tudo com base na palavra de Deus. Agora o sacrifício está sendo posto no altar. O fogo pode descer, porque tem sacrifício. Sinto muito por você que não acredita no que eu estou falando, porque eu reduzi para você agora a Bíblia em mais ou menos 10 minutos. A Bíblia toda eu reduzi para você em 10 minutos.